A Rádio Nacional apresenta. A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Nesta história de ganância e cobiça, nossos personagens se agitam para levar vantagem uns sobre os outros. Será que o triunfo caberá aos bons ou aos maus? Será tão cedo ainda? Já vai! Já vai! Eu pensei que tinha morrido. Tô batendo palma faz mais de meia hora. Tita, mas que surpresa! Aconteceu alguma coisa? Posso entrar? Mas é claro, vamos entrando. Eu estava me preparando para ir para a escola. Como você sabe, eu agora estou no turno da manhã, não é? Ah, escola, eu tinha esquecido. É, mas ainda tenho alguns minutos. Mas o que há? Aconteceu alguma coisa? Osmar está de volta. Eu sei, ele me escreveu. Ah, ainda bem. Então você já está prevenida, né? Nós vamos buscar Lídia no colégio interno. Ah, o Osmar pediu isso a vocês, né? É natural, vocês não trabalham, tem mais tempo. É, nós somos milionários, não precisamos trabalhar. Ah, tá bem você com suas coisas. Eu não disse isso. Eu sei que você é professora e que seu filho estuda muito. Você sempre que pode joga no meu rosto o fato de eu ter abandonado os estudos para me casar com o Sal. É, porque se você não tivesse cometido tamanha loucura, hoje em dia seria professora como eu. E não precisaria passar necessidade. E quem foi que disse que eu passo necessidade, Catinha? Ah, não passa não? Então tanto melhor. Bom, mas é que devo o prazer da sua visita numa hora tão matinal. Ainda não são nem 7 horas. Vim pedir as chaves da casa lá de São Conrado. As chaves? Não, mas... desconversa que eu sei que estão com você. Fui ao escritório do advogado de Osmar, ele disse que você tinha ido lá por ordem do nosso cunhado pegar as chaves. É, as chaves da casa de São Conrado estão realmente comigo. Ah, ótimo. Quer fazer o favor de me entregar? Dar as chaves a você? Ah, não sei por quê. Porque sim, se eu e Saulo é que vamos sair dos nossos cuidados para buscar a aleijadinha lá em Minas, se eu e Saulo é que vamos servir de ama seca para a menina, é também natural e justo que nós nos hospedemos na casa de São Conrado com todas as mordomias. O Osmar disse alguma coisa nesse sentido? Osmar limitou-se a mandar um telegrama lacônico, ordenando que fôssemos buscar a menina no colégio. Nada mais. Nada mais? E não mandou dinheiro, nada? Não, bom, ele mandou um dinheirinho, é bem verdade, mas é tão pouco que mal dá para pequenas despesas. Pois com esse dinheirinho, vocês podem alimentar Lídia até que Osmar chegue e leve a filha para casa. Não, nada disso. Nós já moramos apertados naquele conjugado e você acha que vamos ficar mais apertados para hospedar a baronesa? Nada disso. Pregue as chaves que eu vou fazer uma limpeza em regra por lá e nos mudamos temporariamente até o Osmar chegar. Eu sinto muito, mas sem ordem de Osmar, eu não entrego as chaves. E tenho também umas coisas para fazer a pedido de Osmar. Ah, sim. Ele também lhe deu suas ordens? Eu não recebo ordens de ninguém. Osmar me pediu que mandasse arejar e limpar a casa de São Conrado e também contratasse criados. Arejar e limpar a casa, contratar criados? Com que dinheiro? Você não é rica, que eu sei. Vive do seu ordenado como professora primária da pensão do Inocêncio. Mas eu sou uma mulher comedida. Não jogo no bicho como certas pessoas que eu conheço. Ai. Nem encho a cara de cerveja nos fins de semana. Gasta. Nem tampouco vivo metida em terreiros de macumba, gastando dinheiro para fazer mal aos outros. Eu tenho um dinheirinho posto de lado para qualquer emergência. Olha aqui, ô Cadinha, se tudo isso que você disse aí foi comigo e com o Saulo, pode meter sua viola no saco. Não temos que lhe dar satisfações, ouviu? Trate de me entregar as chaves da casa para eu levar a menina para lá quando chegar de Minas. Pode tirar o seu cavalinho da chuva, Titita. A chave eu só entrego ao Osmar em mãos. Pois então eu não vou buscar a bruaca da filha em Minas. Eles que se atem. Oh, sua alma, sua palma. Eu vou fazer exatamente o que o Osmar mandou me pedir. Agora a cabeça é sua e você faz o que muito bem entender. Mas depois não se queixe. Não me queixe de quê? Não sei, mas o Osmar está morre ou não morre. E na certa vai fazer um testamento. E nesse testamento, ele naturalmente só vai incluir as pessoas que lhe foram úteis e sinceras. Assim como eu e João Paulo. Ele não vai gostar nada de vocês não irem buscar a menina no colégio e não cuidarem dela. Olha aqui, ô
trocadinha. Eu sei muito bem o que você quer fazer. Você quer nos indispor com Osmar para ficarmos fora do testamento dele. Mas isso não vai acontecer, não, senhora. Oxalá, é muito grande. E depois eu sei mexer os meus pauzinhos, né? Não vai acontecer do Osmar deixar tudo para mim e se esquecer de você e de seu rico filho. Porque eu hei de correr muita gira, mas ninguém vai me passar a perna. Já tardava você falar de macumba. Olha aí, minha filha, eu creio em Deus e não acredito nessas coisas não, viu? E nem sei como você, uma moça que teve outro princípio, vive metida nessas coisas. Bom, agora faço favor de saindo, porque já estou em cima da hora. Cadinha, você não se faça de tola comigo. Titita, eu não tenho medo das suas macumbas, nem das suas ameaças. E agora, faz o favor de sair, faz. Eu preciso acabar de me aprontar. Decididamente, você não vai me dar as chaves. Decididamente, não. N-A-O-T-I-O, não. Definitivo e redondo. Está certo? Está certo. Mas um dia nós ajustaremos contas. Quando quiser, Titita. E Titita é o diabo que a carrega. Igualmente, Titita. Dar as chaves da casa para eles se refastelarem lá. Era só o que faltava. Se alguém vai desfrutar daquela casa enquanto Osmar não chega, sou eu. Eu e meu filho. Titita e Saulo, que se danem. Que se danem. Muito bonito, não é? Bonito o quê? Não começa logo me enchendo de cara, não. Não tô bem. Vou logo prevenindo, hein? Ah, não tá bem, não, é? Não. E eu, então, o que eu vou dizer? Como é que é? Como é que é o quê? Ah, o senhor sai de casa como um cavalo, passa 2 dias sem aparecer e agora entra de mau humor ainda por cima, é? Em que terra nós estamos, hein? Que eu saiba, isto aqui ainda se chama Brasil. Você tem alguma dúvida? O meu dinheiro. Que dinheiro? Oh, o que você me tomou a força no outro dia? Saiu dizendo que ia duplicar, triplicar, o diabo a 4. Onde está o dinheiro e os juros? Na casa do chapéu, tá bem? Isso não é resposta. Tanto é que eu dei. O dinheiro foi pra cucuia, tá sabendo? Pra cucuia. Não sabia. Eu tinha certeza de que ia ser assim. Eu trabalho feito uma infeliz, junto um dinheirinho pra uma emergência, e o que é que acontece? Ah, acontece que eu tava numa maré ruim, perdi tudo. Não sobrou um centavo. Você e um safado do Wilson, ai, não é? São unha e carne. Aposto que ele está metido nessa jogada também. O Wilson também perdeu uma grana preta. Ah, não vai ser nada, não. Nós já temos um plano aí que se der certo... Ah, o mal é que os planos de vocês nunca dão certo. E depois quem segura o rabo de foguete sou eu. Bom, chega de conversa. Estou morto de sono, eu quero dormir. Dormir? É. Com o sol no meio do céu... Que horas você pensa que são, hein? Olha aqui, essa é uma coisa. Eu não sei, nem faço a menor questão de saber. Chega pra lá que eu quero me deitar. E não me incomode por nada desse mundo, hein? Se não, sobra pra você, hein? Sempre sobra pra mim. Mas um dia a coisa muda. Muda, é? E o que é que acontece, hein? Eu vou lhe dizer. Estamos apresentando... A Corrida do Ouro. Uma novela original de Rodrigues Aguiar. Vamos? Estou esperando. O que acontece, Raquel? Eu acabo me enchendo de você e dou no pé. É isso que acontece. Mentira. Você é amarradona em mim, que eu sei. Você sabe muito bem que um cara pintoso como eu não anda dando sopa 3x2 por aí. Forte, bonito, bom de trança. Tem mulher assim doitinha pra me adotar, minha. Pois vá pros braços dessa talzinha. Olha, mas depois não se queixa, não. Sabe o que mais? Chega de papo. Chega pra lá. Você não vai nem tirar a roupa, não? Já tirei o sapato. Chega pra lá. Que já se viu. Um homem grande, forte, deitar pra dormir a 1h da tarde. Olha, daqui a pouco eu tenho que sair pra aquele raio daquele ensaio. Pois eu acho melhor ir logo se aprontando pra não perder a hora e depois ser descontada no ordenado. Levanta, vai, levanta. Vai tomar um banho frio e aliviar a cabeça. Sai daqui, sai. Você abusa porque sabe que eu gosto de você. Ah, mas um dia... Um dia eu perco a paciência com tanta queixa, parto essa sua cara de pau em 2 e me mando. Isso aqui é. Fora daqui que eu quero dormir, fora!
Eu não disse que ela não lhe dava as chaves? Parece até que a sua voz dá azar. É, você dizia e ia acontecer. Mas vamos ter mesmo é que trazer o estafermo da menina aqui para casa até que o Osmar chegue. Diabos. Mas com o dinheiro que ele mandou, podíamos pôr a menina num hotel por uns dias. Você está doido, Barreto? Você pensa que eu vou gastar aquele dinheiro pagando hotel para a princesa? Que há? Eu vou fazer umas compras mais urgentes. Comida, uns lençóis novos, coisa assim. E o resto vai todinho para a poupança. A gente não sabe como vai ser o dia de amanhã. Ah, se você me der um troco para fazer a fezinha... Ah, sei. Para perder 5 mil como fez no outro dia. Você disse que ia dar a milhar na cabeça. Só se põe na sua cabeça. 5 mil cruzeiros jogados fora. É, foi azar. Mas passou por perto, hein? Se em vez do final 4 tivesse dado 3... Se em vez de eu ter nascido mulher, nascesse homem, hein? Eu enchi essa sua cara cínica de bufetões agora mesmo. É sempre assim. É quase, passou pertinho. Olha, se em vez de 4 fosse 3, se em vez de... Bom, ora, se em vez de você ser um poltrão fosse um homem que se garantisse, a nossa vida seria muito diferente. Mas é um Zé Mané, um pobre coitado, um João Ninguém? Espera aí, titita. Não é tanto assim, não. Eu tenho a minha aposentadoria. Ai, que dá mal e porcamente pra gente fingir que não está passando fome. Fingir e olhe lá. Não fosse o meu jogo de búzios, né? As minhas cartas e tudo mais. Mas se você valesse alguma coisa nessas cartas e no tal jogo de búzios, arranjava um meio de endireitar a nossa vida. Não diga disparates. Cada qual tem seu karma. Karma? Agora a miséria mudou de novo. Fecha a matraca. Olha aqui, ô Saulo, eu não admito que você zombe dos meus dotes mediúnicos nem faça pouco caso das coisas espirituais. Eu não admito. Eu, se fosse você, não me fazia de tola. Olha que os orixás podem lhe dar uma tunda para você aprender. Não, mas afinal de contas, no que ficamos? No que ficamos o quê? Quem vai buscar a menina em Minas? Eu ou você? Eu não confio em você. Era bem capaz de jogar no bicho o dinheiro da passagem e não trazer a peste da garota. Eu conheço muito bem o meu eleitorado. Muito bem. Se você vai, é tratar de se aprontar antes que o Osmar chegue de fora e não encontre a filha aqui. Pode deixar que eu tomo conta da casa. Ah, isso queria você. Mas a conversa vai ser outra. Eu vou, mas você também marcha na minha frente. Para que gastar tanto dinheiro de passagem à toa? Sem nenhuma necessidade. Com necessidade ou sem necessidade, você marcha na minha frente. Fecha-se a casa e pronto. Casa? Que casa, né? Isso aqui lá é casa? É um raio de um conjugado que parece uma gaiola. É, e assim mesmo ainda não está pago. E com o aumento que vem aí para as prestações... Não me lembre, não me lembre. Se você fosse um homem decente, se você fosse um homem prevenido, se fosse cauteloso e pensasse um pouquinho só que fosse no futuro... Mas não. Mal sentiu uma pontadinha no peito, tratou logo de se aposentar por doença, mesmo sem ter tempo. Resultado, essa aposentadoria que mal dá para o café com pão. Ora, titita... E não me chame de titita, não me faça perder a cabeça, ô... Oh. Está bem, titita... Você me bateu, titita... E bato outra vez se você se fizer de tolo. Mas... Sai daqui, vai lá para o banheiro ler um jornal. Daqui a pouco eu vou receber uma cliente muito importante. Sempre é um dinheiro que entra. Sai daqui, homem. Olha, deve ser a minha cliente. Suma, desapareça. Tranque-se no banheiro e não me apareça sem ser chamado. Suma de uma vez, homem. Ah, quer dizer que vamos tirar uma onda de São Conrado? É, só por uns dias. Até Osmar chegar da Europa. Ah, uma boa. Lá eu posso fazer surf, saltar de asa delta. Eu achava melhor era você pensar mais na vida e menos nessas tolices que não levam a nada. Surf, asa delta. Isso é coisa pra filhinho de papai rico, menino. Coisa que você não é. Deixa comigo. Eu tenho um amigo que tem tudo isso. Wilson. Deve ser um inútil, filho de papai que vive para gastar dinheiro a rodo sem se preocupar com o dia de amanhã. Ah, o Wilson não é nada disso, mas ele se vira. Mora num baita pé em copa, desfila com as melhores gatas da paróquia e tem um Monza para ninguém botar defeito. Do céu é que não caiu tudo isso. Ah, às vezes não cai do céu, mas vem da bolsa. Ah, esse seu amigo trabalha na bolsa de valores, é? Mais ou menos, mas não deixa de ser uma bolsa. E ele se dá muito bem. Já jantou? Ah, fiz uma boca. Agora eu vou dar uns bordejos. Vai sair novamente? Numa
acha melhor deitar para dormir em vez de bater pernas à toa? Amanhã é dia de estudo. Ah, sem essa, mamãe. Se todos pensassem como você, ninguém vivia a vida. Sem essa. Mas já passa das 10 horas. E daí? Ai, meu Deus. Por que o susto? É que telefone essa hora não pode ser coisa boa. Alguma notícia má? Será que Osmar... Será que ele... Ah, meu Deus do céu. E para com isso e atendo o telefone. O que é que eu atendo? Não, não, não. Eu mesmo atendo. Alô? Com quem quer falar? Muitas histórias se cruzam nesta corrida atrás do dinheiro. Quem irá se dar bem? Quem irá se dar mal? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. A Rádio Nacional apresentou... A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar.